Fala galera, beleza? E pô galera, estamos aqui com este jogo. E esse jogo, sim galera, eu assim não vou precisar mesmo colocar o link dele mesmo. Porque este jogo, se vocês gostar, ele está disponível na própria Play Store. Então vocês conseguem encontrar esse jogo lá para Store, né? Vocês podem estar encontrando aí. Bom, eu esqueci o nome do jogo, mas como foi pra vocês, eu sempre deixo aí, né, o título do vídeo, então vocês não vão assim ficar sem saber o nome do jogo. Bom, vamos lá, gente. Antes de estar começando aí este vídeo, por favor, galera, deixa aí o seu like, se inscreva no canal se ainda não for inscrito, né? Se você caiu de paraquedas aqui nesse vídeo, deixe seu like, se inscreva, né? Se você é novo ou nova, né? Tipo, já chegou, se inscreveu, né? Seja muito bem-vindo e bem-vinda. Aqui o canal a gente grava assim, praticamente todo o conteúdo, seja terror, ação, né? Só que eu gravo tanta ação porque eu não tenho tanto jogo novo, né? Mas aí se você tiver um jogo para recomendar, você pode estar comentando aí para mim poder ver, né? Assim, sinceramente, pode ser que o jogo não me dê tanta vontade de jogar, mas você pode mandar aí, galera, sugestão, aí eu vejo aí se me interessa aí, ou eu gravo mesmo assim, né? Tipo, que vocês recomendaram, né? Vocês acharam que é legal, né? Então daí eu baixo e vejo aí se eu também acho legal. Bom, vamos lá. Eu abaixei o volume, galera, porque o jogo ele já tava dando musiquinha já aqui. Tá, vamos ver se saiu a musiquinha. Tá, acho que a musiquinha saiu. Sério que o som do passo é isso? Cara, o som do passo como eu posso dizer? Tico pra cá, tico pra cá, tico pra cá. Cara, o som do passo é diferente, mano. Que tipo de jogo é esse? Como foi pra vocês, cara, é um jogo tá na Play Store. E esse jogo eu acho que não deve ser de terror não, né? Porque... Ou... talvez... Não sei. Não sei se é de terror. Então, eu posso vir na cama e posso sair também. Beleza. Gente, vocês não viram o barulho do guarda-roupa abrindo? O jeito que ele usou o objeto também é bem estranho. Que isso, mano? Que barulho. Cara, eu não acredito que... Cara, olha só como que ele abre. E olha como que ele fecha. Ó. Yeah. Cara, é bem estranho. Aqui eu já vi alguma coisa. A chave. E a chave. Tem que comprar o livro. Tá em inglês. O jogo tá em inglês. Ai meu Deus do céu. Difícil pegar as coisinhas, hein? Aí eu vi as coisas só, né? Eu não peguei. Beleza. Cara, esse jogo tem um barulho bem estranho, galera. Tá, vamos lá. Olha!
Mano, tudo do jogo é o desenho. É o gato que tá fazendo. Esse daí que o gato tá fazendo? Eu consigo fazer de primeiro esse negócio que tá rolando aqui. Tá, eu não sei se vocês estão ouvindo esse barulho, galera. Porque eu não deixo tão alto agora o volume do jogo só por causa de dar ruim aí na minha voz. Do jogo. Mano, mas esse jogo ele tá com som bem. Será que esse jogo é pra ser engraçado, velho? Oh, que beleza, hein? Essa sensibilidade aqui, velho. Sensibilidade tá no alto. A sensibilidade tá no alto, velho. Olha o fogão. Cara, praticamente eu posso mexer em tudo, velho. E tudo faz um som estranho. Vou pegar uma coisa ali dentro. Tá, pra me agachar eu preciso segurar o botão de agachar. Peguei uma tomada. Ou coisa de carregador. Não sei o que é isso. Não sei o que é isso. Não dá pra saber porque tá em inglês. Cara, isso que vai me deixar triste, velho. O jogo em inglês. Ah, velho. Esse jogo vai estar tudo em jogo é muito bom, velho, galera. Sério, eu falo muito sério pra vocês. É banheiro. Eu consigo ligar sabão. Beleza. Cara, ele tá no banheiro e faz um som de banheiro mesmo, cara. Tipo, tipo, você tá na cozinha, faz um som normal. Aí quando você tá no banheiro, faz um som meio diferente, né? Dá pra ativar o Netflix? Não. Olha só, meu Deus do céu. É o sonho de todo mundo, ter o PS5. O gato tá fazendo esse negócio aí, mano. Esse Vial. Vial com certeza é ele, mas esse. É ele que ele tá fazendo. Cara, tem difícil fazer entender, né, coisa aí que o gato tá fazendo. Esse que foi essa é meio estranho, mas Tá, aqui tem o tapete que eu posso interagir também. O gato é um pouquinho papel. O gato tá totalmente papel. A chave é dessa door, mano. Eu não posso sair? Ou eu não tô com a chave? Esse jogo não tem vantagem, né? Pelo jeito. O Mr. Witch só apareceu em cima só. Tá, deixa eu trocar de lado esse velador. Calma aí, tem que ficar o local onde eu possa ver. Beleza. Vamos lá. Olha o jeito que ele anda, mano. Isso já é meio esquisitinho. Mas agora é ruim, mano. Até que é engraçado. Mais um banheiro. Que isso, mano? Que? Tá, eu não posso tentar evitar o som porque todo mundo tá dormindo. Tá, vamos lá. Chave de fenda. Eu vou precisar da chave de fenda, pelo jeito. Porque eu tô com a tomada, eu não sei. Talvez seja... Ah, tem uma chave ali, galera. Por que tem uma chave no banheiro? Não sei. Beleza. Vamos dar uma cagadola. Tem como sentar mesmo, cara? Olha que legal. Beleza. Vamos então aqui.
Tem como abrir. Tá, você que para interagir na porta, interage sozinho. É a parte da frente, será que é negócio que já, velho? Calma, deixa eu ver o que vai fazer primeiro. Ah, tá aqui em cima não tem nada. É a dica de nada, quase. Que isso, mano? O que é esse gelo Wolfen, galera? É Nutella? Porque se for Nutella, o cara gosta demais. Ah, eu usei a chave, galera. Eu usei a chave. Mano, parece que esse jogo foi tudo feito com a boca e não com efeitos. Tudo para deixar mais engraçado. Tá, eu entendi porque foi pra cima. Ih, ó, tem um leite azedo aqui. Aonde comprar esse leite? Ah, ainda bem não, tá azedo. Beleza. Você acredita que esse jogo tá prestando, galera? Pode aproveitar ele aí, ó. Eu não precisar deixar o link. Já tá lá no app que todo mundo usa. Gente, infelizmente os jogos. Os jogos, tipo aquele lá que tem o objetivo de lavar roupa e tal. Esse daí eu não vou poder colocar o link, porque daí ele. Eu tenho permissão, né, do criador, né, eu preciso de permissão, né, do criador pra estar fazendo essas coisas aí, né, com o link. Já mostrar, eu acho que não tem problema, porque daí eu tô divulgando o projeto, né. Já colocar o link do jogo já. Não, né, tem que deixar a pessoa assim ter contato, né, com o criador. E assim a pessoa conhece mais do trabalho, né? Já eu assim, tipo. Pô, eu espero muito que o YouTube ele. Que o YouTube ele não. Ele não, tipo. Eu derrube os meus vídeos por causa de estar postando esses jogos ali. Né? Assim, assim, pra mim, eu quero poder estar ajudando todo mundo, né? Tanto assim, ajudar o canal, como ajudar uma pessoa que está com um projeto e quer ajuda para ser conhecido, né? E quer poder ajudar, né? De alguma forma. Tem que tomar banho. Opa! Oxe, eu dormi na banheira. Que isso, fi? Eu dormi na banheira, mano. Oxe, então o objetivo era dormir? Tá, você quer que eu dormi na banheira mesmo? Ou quer que eu dormi porque eu posso assistir televisão? Eu preciso do controle. Beleza. Pra assistir televisão eu preciso do controle. Calma, ele já dorme sozinho se eu ficar aqui? Ah, ali tem o sol e a lua, agora que eu vi, mano. Beleza. Cara, que eu tenho que achar alguma tomada, mano, em algum local e colocar essa tomada que eu tô aí, que eu tô aqui. Como é que você dormiu, gato? Dormiu de boa? Tá, vamos ver. Eu não sei se tem tomada, mano. Eu não vi muita tomada aqui. Não tem como mexer o fogão, mano. Alguma coisa eu vou ter que fazer aqui.
Tá, todo esse jogo, ele é uma coisa que é um jogo que é tudo funcional, mano. Você pode fazer as coisas como você faria na vida real, né? Fazer comida e tal. Pelo jeito é isso, é o que eu tô vendo. Tá, aqui que eu tenho que achar uma tomada por aqui, mano. Tô entendendo. Opa. Aqui. Eu não sei se esse item que aparece ali, galera, é o item que eu preciso. Acho que deve ser, né? Tá. A chave, não sei porquê, mas a chave pode ser que tenha uma chave no banheiro. Caraca, o que eu tenho que colocar? Eu vou ter que colocar algum objeto, mano, aqui. Pelo jeito. É, eu vou ter que pegar a chave de fenda, parece ali, se for o objeto que eu tenho que pegar. Que aparece ali. Tem que pegar uma chave de fenda. Mas que local em casa que eu não fui, mano? Que local dessa casa que eu não fui? Será que eu vi tudo aqui em cima, mano? Será que eu vi tudo aqui em cima? Tem alguma tomada nesse bloco todo? Acho que não, né? Talvez aqui fora tenha alguma tomada. Ah, sim. Ah, sim. Tem que fazer alguma coisa aqui? Ah, caraca, eu não preciso de um objeto, velho. Aqui eu vou precisar de um objeto. Por enquanto. Aqui eu preciso da chave de fenda. Deixa eu ver isso aqui. Beleza. Obrigada, cara. Tudo aqui é papel, velho. Tudo aqui é papel. 100% papel. Tá, eu não tô entendendo. Cara, onde que eu não fui? E que local que eu não verifiquei? Tipo, aqui atrás tem essa partezinha aqui, né? Mas acho que eu devo ter nada aqui, tipo, de objeto. Talvez ver o quadro. Galera. Cara, se a bolsa pode sair lá fora, eu queria ver qualquer cidade. É, e a gata tá só dormindo, velho. Ela acordou. Não acordou, é do minhoca pelo jeito. Como é que é? Que aí tem gato, cachorro. Eu acho que é tudo. Eu vi tudo aqui. Caramba, mano, eu falei tudo. É como você tá com sono já, mano. Eu falo coisa com coisa. Aqui eu preciso de controle. Isso aqui tá aqui, tem isso, mano. A cabeça tá... Será que eu falo em controle? Porque tem desenho que quando... o cara pode dormir em qualquer lugar, mano. Qualquer lugar. Deus onde tá o gato. Isso mesmo, cara. Pode deixar o gato não. Tem que deixar ele sossegadão. Cara, meu Deus. Onde que eu tenho... Pera. Pera, essa coisa roxa aqui não é o que apareceu, mano? Aquele negócio lá? Essa aqui eu já vi, né? Já vi, tá? Já vi. Cara, eu tenho outro local pra ele tá indo corrigir. Se der qualquer coisa. Cara, eu tô com uma tomada, eu não sei pra quê. Pelo jeito do personagem, ele pode dormir todo momento que ele quiser, né? Ih, mano, esses negócios todos aqui eu abri.
Esses sim vão abrir. Atrapalhar aqui. Cara, esse jeito que abre é bem estranho. Tá, vamos lá. Vamos fazer aqui no passo primeiro, ó, depois opa, tem coisa azul aqui. Essa ali. Um garfo. Beleza, um garfo. E aqui. Opa, tem a famosa. A famosa, galera. Se quiser aí, galera, vai ser depois desse jogo, deixa seu like, né? Bom, pra quem jogou o golpe até o canal, eu vou avisando. Assim, só pra que você avise, né? Já caso alguém novo, nova, né, começou a acompanhar o canal. Que, gente, assim, pra mim, eu preciso de tanto like, assim, tipo, igual no canal, tipo, assim, eu não peço, assim, se eu tô em alguma coisa like, né? Meta, eu sou muito de pedir meta nem nada, né? Assim, por mim, deixando 5 likes, 6, 7, ou 2 somente, 3, 4, né? Ou apenas um. Mas se vocês puderem deixar mais do que um, né? Eu ficaria agradecido. Mas, por mim, 2, 3 ou 4, ou 2, tá bom pra mim, né? Eu não sou muito assim de ficar pressionando vocês a deixar um like. Vocês podem sair curtindo aí o canal, né? Algo mesmo bacana o canal, né? O conteúdo que a gente posta. Tá, eu vou ver tudo aqui, né? Eu gravei, eu acho. Vamos ver se tem alguma outra coisa que eu precisava. Ah, que eu não consigo abrir, mano. Eu preciso de coisa de ótimo. Coisa de ótimo. Esse coletor amigo aqui não tá nenhum, né? Eu acho. Tá, então a chave de fenda eu precisava olhar pra cima, né? Eu acho que tinha 2 lugares que eu precisava da chave de fenda. Qual que é o lugar menino, cara? Ah, eu acho que é o banheiro, mano, que precisava também. Aí qual banheiro? Qual banheiro que é, mano? Tem 2 banheiros. Tem 2 banheiros. Ah, o outro. É em cima. Tá, vamos lá. Pera, é de cima? É em cima, né? Banheiro, né? É outro banheiro. É em cima, é em cima. Tá, vamos lá. Eu tô esquecido já. Vamos lá, galera. Aí, peguei, eu acho. Eu acho que eu peguei. Cara, o bom que muda o jeito, mano. Que dá tipo. É como se tivesse um banheiro mesmo. Tipo, o banheiro tem um som meio assim, meio diferente, né? Tipo, quando está na sala, quando você está na cozinha. Você deve saber disso, né? Tem um som assim, uma cueca, como se tivesse um. Mas beleza, vamos lá. Logo a gente encerra aqui, galera. Eu não sei se vai salvar, mas se quiser mais vídeos de jogo, né? É por vocês, eu começo desde o começo. Se não salvar e pago até aqui de volta aí que você gravar. Porque se vocês gostarem, né? Eu posso fazer isso aí. Beleza. Tá, então a chave de fenda também eu precisava lá em cima. Vamos lá. Aqui em cima. Então até agora eu entendi essa tomada, velho. Você tem que usar aqui, eu vou usar a chave de fenda.
Tá, então essa aqui que tá essa do fundo. Então vamos aqui. Não, errei. Ah tá, essa tá tudo. Oi? É isso? Não tô vendo. Cadê? Aí? Cara, mas aqui aparece a ferramenta que eu tenho que fazer, galera. Eu vou ver que o jogo não tem opção de linguagem. Será que isso é a ordem, mano? Tipo... eu acho que vai ter alguma ceia, talvez, né? Alguma ceia com o Uber, assim, né? E a gente tá aqui o AC, né? Ali os dois são AC, né? Os dois negócios. Pô, gente, vamos aproveitar então. Depois eu vou ter que dar mais pra rodar aqui, né? Pra rodar muito mais aqui. Porque eu não sei o inglês, então eu vou conseguir. Você aí que tá falando aí, né? A gente, que aqui eu tento eu sabendo muito inglês, eu tento aqui ver esse jogo aqui, né? Eu tento adivinhar o que é, né? Assim, o outro objeto que eu preciso aparece, né? Já no outro negócio aparece o objeto que eu preciso, então eu fiquei confuso. Até agora eu não tô entendendo o porquê dessa tomada, né? E isso a gente vai descobrir no próximo vídeo, né? O que você vai fazer aí com essa tomada, né? Caso de gostar aí, né? Se quiser demais, né? Então é isso aí, galera. É isso aí. Não quero